produza mais, gaste menos e ganhe em saúde e nutrição. Esse é o lema de um trabalho realizado pela Emater na região de Santa Rosa. O que chama a atenção é a representação monetária que a produção própria de alimentos representa no orçamento familiar. O alimento que se colhe na propriedade representa a economia, dinheiro que não precisa ser desembolsado pela família nas compras do supermercado. Poder ir até a horta colher um tempero fresquinho, ou até o pomar colher uma fruta do pé, apreciar com a família o alimento que ela mesma produz, não tem preço. Na verdade, ela tem valor, né? Concorda, dona Neuzana? Ah, com toda certeza. Isso é de tardinha, quando a gente está em casa, assim, aí dá vontade de comer uma fruta, vai lá ali no pomar, tira do pé para comer, é outro sabor. Vai na horta, pega a verdura, traz para dentro de casa, tu sabe o que tu está comendo. É muito importante isso. Nós achamos, pelo menos, né, que o que nós comemos, a gente já sabe de onde vem. O que é produzido na propriedade resulta em uma mesa farta que representa saúde, nutrição e economia. Com o assessoramento da Emater, foi realizado um cálculo do que significa, em valores, de acordo com o preço médio praticado nos mercados em Tuparendi, onde vivem, aquilo que a família consome em alimentação durante um ano. São aproximadamente R$16.616. Deste total, a família produz alimentos para consumo próprio que somam R$15.343, um valor que não precisa ser desembolsado. São mais de 14 salários mínimos que permanecem na propriedade para que se possa fazer outros investimentos. São 92% de autossuficiência alimentar. O essencial mesmo sai tudo daqui da nossa propriedade, né? É tudo da horta, do pomar, criamos galinha, porco, terneiro pro gasto da gente. E a gente daí produz as coisas, porque ela falou, daí o excedente, alguma coisa tu vende quando sobra, não tem. Isso aí. Isso é a propriedade do meu avô, do meu pai, e agora vai ficar pro filho e neto. Né? Temos dois filhos, e dos dois filhos, eles também pegam a maioria das coisas, também é o que é produzido aqui, que tem um que mora na cidade e outro mora aqui pertinho de casa, né? Daí aquele que mora na cidade, ele vem e pega bastante coisa, a maioria das coisas daqui de casa também, para eles consumirem. E eles também se sentem bem, porque é coisa produzida aqui, que sabe que é uma coisa natural, né? Se fechar as portas da propriedade, a família se garante com o que produz. Na horta, Neuzana destaca que é preciso valorizar a área que é destinada para a produção de alimentos da família. Primeiro a gente tem que colocar o adubo de esterco de gado, aí depois pateia, aí ajeita a terra bem, né? Aí depois planta. Mas aí só que aí tem esterco de galinha também, que a gente coloca, esterco de peru. E daí vai, só que tem que carpir, cada semana tem que passar com a enxada para carpir, para deixar sem inso, né? Mas aí o produto vem bem também. Mas tem que ter muito cuidado, tem que plantar ele assim, que chove também, né? Bem. Mas o produto dá, só tem que se dedicar, né? Nós trabalhamos bastante junto. Eu e meu esposo trabalhamos na horta junto, a gente trata os bichos lá. Daí é tudo, a gente trabalha junto, né? Daí tem o nosso filho também aqui, que ele mora perto. Daí aí ele também ajuda, né? O mesmo acontece na propriedade de Dari e Lucilina. Eles dedicam parte de sua área para a produção de alimentos para o consumo da família, o que é motivo de satisfação. As verduras em geral, legumes, fruta, cada época um pouco de cada coisa a gente produz aqui. Os pais dele,
sempre plantaram. E a gente aprendeu com eles, né? Desde a infância, e via eles plantando, e a gente ficou também na propriedade, né? Então a gente planta, porque a gente tem a área de terra, daí a gente precisa ir lá comprar, né? Então a gente planta o que a gente consome, né? A gente está seguindo, está ensinando os filhos da gente também, eles estão vendo, e se eles ficarem, né? Eles sabem também como dá para produzir as coisas, para não precisar comprar tudo, né? Quando a gente mora no interior, né? Eu sei que eu plantei, eu colhi, não Às tem vezes nada... Às vezes a gente faz um almoço que não tem nada comprado, é tudo que a gente produz, né? Praticamente todo dia é assim, né? Sim, e os filhos de vocês têm que idade? Um tem 16 e um tem 14. Não refugam o que tiver na mesa, eles comem, tá bom. E produção de alimentos para a subsistência, para a família, se traduz em amor, carinho e proteção. Pois além de produzir alimentos com qualidade, nutritivo, limpos, gera uma economicidade com qualidade de vida e renda que permanece na família. Além da satisfação, o casal comemora a economia. Economiza, a gente vai assim, a gente, porque a gente planta, daí a gente não dá assim... Aquele valor. Aquela importância, mas aí se tu vai ver, junta uma coisinha aqui, uma coisa ali, vai indo, se tu tem que comprar lá no, na, tipo, na cidade, tem que ir lá comprar qualquer coisinha. É dinheiro, né? Às vezes um tempero, né? Tudo. Às vezes a gente compra alguma fruta que não tem na época, né? A gente vê o quanto está caro hoje em dia, né? E daí, por que não produzir se a gente tem como produzir, né? É a maioria daqui. Porque a gente não consegue produzir, a gente compra, né? Tipo farinha, arroz, 80% eu acho que a gente... Se não mais, quase 80% que a gente produz a aqui, carne, né? Tipo carne, ovo. E daí eu faço, gosto de fazer muita coisa dentro, né, de casa, assim, coisa para os piazinhos comer, para as crianças, né? A gente faz tudo. É uma economia enorme. É um lucro que tu tem, tipo, como a gente está na atividade do leite, é um lucro que gera. A gente não conta, né? Mas tu vai fazer a conta, é dinheiro que fica dentro, né? Na propriedade, né? Produza mais, gaste menos e ganhe em saúde e nutrição. Este é o lema do Programa de Segurança e Soberania Alimentar, que é realizado na região de Santa Rosa. As famílias de Conte e Guerck estão entre as mais de 11 mil famílias que recebem assessoramento em média por ano através das atividades realizadas pela Emater propostas pelo programa. Ele consiste em ações de assistência técnica e extensão rural e social que incentivam a produção de alimentos para autoconsumo, de uma forma sustentável e diversificada. São apresentadas orientações em relação ao cultivo, manejo, preparo, conservação, cuidados e tecnologias que podem ser adotadas nas diferentes etapas de produção. A ênfase em 2020 é na produção e aproveitamento de morango, beterraba, mandioca, leite e incentivo à criação de suínos e à tecnologia de sistema de defumação de embutidos, bem como orientações sobre o acesso e o uso de água de qualidade. Você já ouviu falar em tie-dye? Em inglês quer dizer amarrar e tingir. Uma técnica antiga de tingimento de roupas que voltou a ser tendência. A extensionista da Emater, Simara Lovison, vai nos ensinar a fazer. A sugestão é chamar as crianças e passar bons momentos de atividade e diversão. Sou Simara Lovison, extensionista da Emater, e a técnica em artesanato que vamos apresentar hoje é o tie-dye. Para esta técnica, vamos utilizar uma camiseta branca, um garfo, atilhos, liganete ou até mesmo elástico, uma grade com um utensílio para apoio, com o auxílio do garfo, no centro da camiseta, gire o tecido montando um rolinho. Mantenha firme com as mãos e com o auxílio da liganete, prenda a peça. Aqui eu dividi a peça em 4 partes. Você pode dividi-la em 4, 6, 2, quantas partes você julgar necessário
quantas cores você quiser utilizar. Ou pode também estar realizando outro tipo de amarrações para ter efeitos diferentes na sua coloração. Com a tinta já diluída, vamos começar a colorir a camiseta. Despeje a tinta de maneira uniforme. Varie as cores conforme o seu gosto. Use sua criatividade. Repita o processo do outro lado da peça. Feito este processo, deixe a peça secar por completo. Depois da peça completamente seca, retire as liganetes. Eu, Sônia, agora vou fazer uma pintura tie-dye. Sou o Davi, tenho 5 anos, eu vou fazer uma pintura tie-dye. Melhor fixação da cor, recomenda-se passar a ferro antes de lavar. E está pronta a nossa peça. A seguir, a gente continua com mais uma reportagem especial da Semana da Alimentação. Vamos ver os benefícios do consumo de ovos. E o projeto Feira em Casa garante alimentos de qualidade diretamente do campo até a mesa dos consumidores. A gente já volta!